Fala galerinha, beleza? Rapaziada, a gente vai trocar a correia dentada do ônibus aqui, tá? Tava fazendo barulho na hora que você acelerava. Galera, dá uma olhadinha aqui na... Esse carro tá com 66 mil já, tá? Correia original. Mas pra vocês verem que o tensionador já não tá. Tá vendo como tá a correia? Soltinho. Aí se acelerava ele fazia barulho. Tá? Como se fosse uma chapa vibrando. Tá, então vamos desmontar aqui, tirar o filtro para poder ter acesso, tá galera? Ele tem um suporte aqui, você tem que apoiar o motor para poder retirar ele, mas vamos acompanhar aí. Só encaixado, tem 3 suportes, um aqui e 2 no cantinho, tá galera? A galerinha aqui, tá? A gente solta o para-barro, tira essa capa protetora da correia, tá galera? São duas travas aqui e 2 parafusinhos aqui embaixo, tá? A gente já tem acesso às correias. Essa aqui é a versão mais completa. Então a gente vai trocar a correia dentada e o tensionador, tá? Vamos verificar os outros pra gente ver como que tá. Soltamos aqui as correias, tá? Agora aqui nós temos acesso à capa. Vamos soltar os demais parafusos para poder arrancar o resto da capa. Galerinha, aqui vocês apoiam o motor, tá? Apoia o motor bem na parte mais forte dele, tá beirando o bloco e junto com o motor do ar-condicionado. Pode colocar aí que não dá problema, tá? Eu prefiro apoiar esse motor porque ele, vocês verem no carro, ele quase não tem espaço para você colocar a ferramenta de segurar, né? Ou você coloca uma girafa ou você apoia o motor lá por baixo, tá? E aqui solta os 3 parafusos do coxinho aqui, que você vai precisar só desse vão aqui, tá vendo? Para poder passar a correia aqui. É só isso, galera. Vamos soltar ela lá embaixo agora e retirar o tensionador e a correia. Tiramos aqui a correia, tá? Você pode ver que os dentinhos já tá zoado, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver, galera, mas já tá escapando já. Essa correia dá pau logo. Rapaziada, esse Onix aqui que a gente tá trocando tá com 64 mil já. Já passou da média de troca, né? Tá? Aqui a gente tá aproveitando também, trocando o cabo e vela dele, tá? Os eletrodos já tava bem gasto. O cabo tava com muitas zinagres no cabo também, aproveitando. Vamos fazer uma troca de óleo nele também, tá? As correias externas verificamos e tá bom por enquanto, tá? A gente talvez vai trocar de carro, então não quer trocar todas as correias, tá? Então vamos realizar isso somente, troca da dentada e do tensionador, tá, rapaziada? E aqui Contitec, tá? Vou instalar ela e o tensionador da INA, tá? Tensionador bom também. Aqui, rapaziada, a gente vai trocar o parafuso Torx que dá aperto no tensionador, que eu não gosto desse parafuso lá, tá? Eu não curto muito bem esse parafuso, justamente por causa da dificuldade de você apertar ele lá no local, tá? Então a gente troca ele, coloca um de aço com a cabeça sextavada, tá? Aí galerinha, a correia no lugar aqui, tá? Tensionado corretamente lá o ponteirinho, certo? É só montar a capa. Tá montado, tá? Só essa correia de trás aqui que dá um pouquinho de trabalho, que é a correia da direção hidráulica, tá? Que ela é uma correia elástica. Então você tem que colocar encaixando ela até chegar lá no fundo lá, tá? A outra aqui é simplesinho, só distensionar aqui, você coloca ela, tá? Agora só dar o aperto final e dar partida. Segunda capa, tá? Que são 2 parafusinhos Torx aqui, uma trava lá no fundo lá, tá? E 2 parafusos 7.
aqui embaixo. Agora vamos terminar ele lá pra cima, ó. Então, galera, tá aí o carro ligado, o Onix, tá? Aí, velinha nova, correia nova, óleo pronto para rodar. Certinho, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado da troca da correia do Onix, tá? Eu já tinha filmado antes, mas filmei esse aqui que tá mais completo, tá, rapaziada? Tá melhor, mostrei mais detalhes, que no outro não tinha mostrado, tava com pressa. Aí fiz o carro com muita pressa, né? Não consegui filmar, tá? Mas esse aqui foi mais pausado, mais detalhadinho. Certinho, galera? Valeu!